Tudo bom, galera? Estamos em mais um vídeo. Dessa vez vou passar para vocês um groove de funk, tocando aí a técnica de slap. Utilizei várias notas mortas, que é para dar aquele swing, deixar o groove mais gostoso de se ouvir. Beleza? Vamos lá então. Nessa backing track utilizei acordes de Fá e Ré. Você que é aluno VIP tem acesso aí ao portal com as backing tracks. Se você não é aluno VIP, entre em contato comigo no e-mail baixistaonline@gmail.com. É um preço bem bacana, galera. Você pode morar em qualquer lugar do mundo. Além de você receber os DVDs e apostilas, você tem acesso ao portal com todas as backing tracks. Beleza? Então, galera, começa assim, ó. Sempre quando você for tirar um instrumento, o groove de um instrumento, seja o contrabaixo ou até outro instrumento também, tenta cantar aquele groove. Porque se você conseguir cantar, depois é mais fácil você passar para sua mão. Então, começa depois é mais fácil passar. Então vai ficar assim, ó. Toco Fá com o thumb duas vezes. Faço um hammer-on entre o Ré sustenido e o Fá. Então fica assim. Vamos lá? Então toco Fá, duas no Fá. Depois faço aqui, ó, Lá e Fá. Lá solto e Fá. Então fica assim. Entendeu? De novo. Duas no Fá. Hammer-on entre o Ré sustenido e Fá. Lá, Fá. Entendeu? Depois o Fá de novo e nota morta. Depois da nota morta, você toca novamente o Ré sustenido e o Fá. Então fica assim. Entendeu? Entendeu? Fá, Fá. Hammer-on entre o Ré sustenido e o Fá. Lá, Fá. E depois bate aqui as duas notas mortas, pode ser também. Nota morta no thumb e no pluck. Então fica assim, ó. Vários grooves de slap utiliza as notas mortas, tanto no thumb quanto no pluck. Então fica assim, ó. Depois mesma coisa aqui no Ré. Só você transpor. Entendeu?
eu faço assim, no Fá. Antes de vir pro Ré, eu faço o Sol. Bato o Thumb e o Blood na oitava. Então fica assim. E do Ré pra voltar pro Fá, eu faço o Mi. Quer ver? Beleza? Às vezes eu faço também esse slap, ó. Entendeu? Começo é o mesmo. Fá, Ré sustenido e Fá. Lá, Fá. E duas oitavas no Fá. Então fica assim. Para voltar, eu posso fazer assim também. Lá, Mi, Mi oitava, oitava de Mi e o Fá. Então fica assim. Entendeu? Beleza, galera? Se você quiser aprender muito mais sobre groove de slap, sobre técnicas, escalas, modos gregos, harmonia, tirar música, criar arranjos, criar solos e muitos outros assuntos completos de contrabaixo, ser um baixista preparado, dominar 100% do seu instrumento, porque você pode estar tocando, muita gente começa a tocar, só que quando vai tocar com mais outras pessoas, bandas, fica perdido na hora de improvisar, na hora de solar. Entendeu? A pessoa se sente seguro. Então, curso, meu curso de contrabaixo em DVDs é para deixar o baixista confiante para dominar ali o seu instrumento, entendeu? Para poder chegar ali, poder improvisar, criar um arranjo, enfeitar, beleza? Tirar músicas. Ter também velocidade, porque precisa, a técnica é fundamental se você quiser tocar uma música, sim, tocar um solo. Às vezes a técnica também é fundamental. Técnica não é tudo, né? Mas ajuda muito, beleza? Então é um curso completo, ensino também partitura, vários ritmos aí, os ritmos da preferência do aluno. Se tiver interesse, entre em contato comigo no e-mail baixistaonline@gmail.com, no meu blog andrebaixista.blogspot.com, no meu site aprendacontrabaixo.com.br, ou até pelo Skype, Baixista Online, e ali eu passo o orçamento de como funciona o curso. É um curso bem acessível, e além de tudo você receber os DVDs, apostilas, as backing tracks, você também tem meu acompanhamento. Beleza, galera? Até a próxima, então. Deus abençoe. Inscreva-se no canal, clique em gostei, compartilhe com seus amigos, com outros baixistas. Qualquer dúvida aí que você não entendeu nesse vídeo, deixa aí em comentários no YouTube. Beleza? Estarei ajudando, se precisar. Valeu, galera! Thank you.